Bom, e na Semana da Pessoa com Deficiência, a gente mostra as dificuldades de quem enfrenta as calçadas de Maceió cheias de irregularidades. A situação é tão complicada que tem gente que até desiste de sair de casa por causa dos obstáculos nas ruas. Ela falou que... Para ir à escola, Jonathan leva uns 15 minutos a pé. Durante esse tempo, ele encara um trajeto cheio de obstáculos. Jonathan nasceu com deficiência visual. Hoje, aos 15 anos de idade, tenta ter uma vida normal, mas com a falta de estrutura da cidade, fica complicado. Com a ajuda de uma bengala, ele tenta ir pela calçada, mas no meio do caminho encontra jarros de planta, degraus, buracos. Fica difícil. Então, ele prefere seguir pela pista. É bem complicado a locomoção da gente na calçada. É horrível, até porque às vezes coloca um carro na calçada. E fica bem difícil. Cícera, que é cadeirante há 20 anos, enfrenta dificuldades semelhantes. A rua em que ela mora não é asfaltada. São muitos buracos. Quando chove, fica cheia de lama. Ir pela calçada, nem pensar. Não tem rampas. Aqui ela não conseguiu passar. Não gosto de estar pedindo ajuda, porque a gente já tem uma dificuldade. Está na hora de estar pedindo, a gente quer ser livre. Mas só que onde eu moro não tem condições de eu ser... independente. E Cícera tenta ir ao destino, mas muitas vezes desiste. Tenho que ficar em casa porque não tenho como sair. A construção de vias e espaços públicos acessíveis é obrigatória segundo uma lei federal de 2000. Uma calçada com acessibilidade deve atender a vários critérios definidos por normas técnicas, como a quantidade de rampas, a questão da largura, o tipo de piso. Mas não é nada disso que a gente vê pela cidade. Pois é, são muitos lugares com difíceis acessos. Para qualquer pessoa é complicado passar por esses espaços. Imagina para quem tem alguma limitação. Girleide construiu uma calçada há 5 anos. O lugar não é nada acessível, um super degrau. Hoje reconhece que não deveria ter feito desse jeito. Quando eu cheguei aqui, aí também já era alto, né? Aí fiz sem pensar. Cícera e Jonathan representam os milhares de portadores de deficiência que não são respeitados pelo poder público. A acessibilidade é um direito que está sendo retirado dessas pessoas. Não tem a lei que tem que ter acessibilidade? Então deveria ter onde a gente mora também. Porque aí fica, bom, para mim, para os idosos, para outras pessoas, mas aqui nem para mim tem, vale para os outros.